Hanya menjadi kandes, ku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 k
Evangelizador. Moacir Luiz é evangelizador, mas sabe da minha reverência, né? Mandou contar os casos e tal, contei, ele é uma figura extraordinária. Aí chegou uma repórter lá, aí disse: Pedro, você conhece o Antônio Nobre? Ele, muito. Moacir Luiz, eu digo, é muita luz, eles são bem evangelizadores. E você? Eu digo, eles são Cristo e eu sou Barrabás. Foi a comparação que eu fiz, né? Aí Moacir pediu para eu cantar a música do Bezerra da Silva, que começou Recife, Campina, Campina, Recife, na década de 50, depois foi produzido por Jacques do Pandeiro. Aí no LP, o Rei do Coco, por exemplo, ele canta o Coco de Trocadilho. É um coco que vai para lá, aí volta cantando. É a mesma letra, é só um golpe poeta com relação à rima, né? É difícil, né? Pra cantar comigo, tem que traçar bem o batalho, que é pra não se atrapalhar, muito cuidado seu José, pra não cair do galho. É papo, papacá, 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 papacá,
raio. É sim, padaria, pão, batido, pastilho, pato, pastilho, paracaio, padulho, papadurra, papamel. Eu vou voltar, é papadurra, papacão, paracaio, padulho, pastilho, pato, pastilho, padaria, pão, batido. É sim, mata, come, pão, pão, é pato, papacapu, papela, papelari, é papacapu, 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 eu vou voltar aí na lagoa, eu quero no caminho, eu quero uma lá do pato, a paleta me vai ficar na direita, vai estar quente, vai cantar comigo, vem que dá, vem que baralho, eu falei pra você, vai cantar comigo, vem que cantar, vem o baralho. E é, pra não ser trabalhar, vou cuidar do seu lugar, pra não cair do galho, vem vai cantar comigo, vem que cantar, vem o baralho, eu falei pra você, vai cantar comigo, vem que cantar, vem o baralho. Quando você trabalhar, foi cuidado que eu não tenho mais lugar. Roubo de obrigação, corpo trocadinho, obrigado. E tem um corpo com uma letra só, é o corpo com C, daqui a pouco eu vou cantar o corpo do pão, que não tem nada a ver com o pão. E Rafael de Carvalho. Inclusive com relação a esse corpo do campo, estava no programa da Inesita, lá só está a neta e a avô, vocês já curtiram, né? Aí quando fala corpo do campo, o pessoal está indo, olhou assim, isso não é apologia ao campo, é apenas um reforço de carga, como se diz, né? No final da música ele faz referência que não tem nada a ver com um capiroto, não com um piqueiro. Mas preferi me lembrar vocês, uma figura de Rafael de Carvalho, que é a cara também desse evento. Rafael de Carvalho das Antigas, que fez até uma peça de teatro, e eles conheceu o Rafael, o Braulio Tavares, o João Azevedo, o Chico César, a Eva, todo mundo, Rafael. Mas ele tinha uma peça de teatro que era um trava-língua, e o nome era muito socó para um socalçó coçar. Então você vê como é fácil cantar isso, era um trava-língua. Aí Rafael fazia mais ou menos assim. E tá indo pra caçar tatu, é preciso ter tato. Tá aí, é preciso ter tato pra caçar tatu. Tá aí pra caçar tatu, é preciso ter tato. Tá aí, é preciso ter tato pra caçar tatu. Eu fui caçar tatu, mas só cacei socó. Que socó é caçar tudo, que tá aí, bota com gol. Era de manhãzinho, o dia minha raia dava só com se gostando lá no pé de abricó. E mansinho fui pegando esse compadre pro só. Aí ele ficou mesquinho em cima do contenedor. Essa só cor, isaque, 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 pai de saca, com só cor. Y estará para todos.
Pode cantar lá, me escondido lá atrás, né? Pode cantar uma sacanagem, só uma coisinha. Pode? Pode. Tá liberado? Liberou, liberou. Bom, se tiver bem baixinho, bem baixinho, ela tá lá pra dentro, tá? Tá ali também. Tem uma turma de prata, toda piada, tem que se saber contar. Viúva nova, tem um fogo da modesta. Em toda festa, tem mulher pra fofocar. Toda mentira, tem um fim. Verdade, todo moleque gosta mesmo de andar nu. Cada macaco se pendura no seu galho. E essa carta de baralho, cuidado na rima, meu filho. Você vai jogar se é para a tela montaria. Eu vou para a tela montaria. Cuidado na rima, meu filho. Eu vou para a tela montaria. Eu vou para a tela montaria. Sabe que o compositor, ele se inspira, é claro, no povo. Esse negócio de dizer que é a lua, que é a mulher, esse negócio. Olha, se Chico inspirasse o homem, todo chefe de matador.